Toma. Galerinha, já vou, ó, 90 likes, gente. 100 likes, a gente joga outro. Por que você não traz mais jogo de luta? Porque tinha muitas pessoas que não participavam, Sora. Um pouquinho de coca pra mim, mano. Ah, não, aqui não. Vou tomar um banho, vou dar um gui. E Daniel, beleza? Seja bem-vindo, Daniel. Ah, que chato isso aqui. Levanta, meu filho. Tá morrendo? Galera que vai chegar, se inscreve no canal que não é inscrito, galera. Vou lá andar de balão. Tô com saudade desses jogos. É, eu também tô, mano. Ó, sem like a gente joga outro. Galerinha que vai chegando, seja super bem-vindo, galera. Muito obrigado pela participação de todos, hein? E aí, Jeffter! Galera que vai chegando, se inscreve no canal que não é inscrito, galerinha! E aí, Clarinha, tudo bem? Galera, falta pouquinho, ó. 100 likes, a gente troca de jogo. Ah, não. Oh, meu pai amado. Pig, tenta subir no prédio de novo. Oh, vou tentar subir e cair lá de cima. Aí eu não tô conseguindo. Galera, vai chegar, se inscreve aí, Christopher, beleza? Sem likezinho, a gente joga o próximo jogo. Que bosta, mano. Obrigado, Nintendo One, vou te dar um hot dog. Deixa eu tentar reiniciar aqui, vamos ver. Não vai, não consigo ir lá. Galera, me adicione aí pra me aceitar vocês. Me adicione aí pra me aceitar vocês, galera. Que bosta, mano. Não consigo ir lá pra lá. Ah, não. Eu vou tentar... Eu vou ter que subir mesmo usando o pé. Vambora, vamos subir o prédio. Galera que vai chegando, não esquece o like, galerinha. Eu aprendi no YouTube hack. Ah, mas hack não é legal. E aí, Gabriel Gerotti. Galera, vai me adicionando aí, Quick G1 aí. Quick Underline 001 aí. Galera, pula, Billy, pula aqui onde eu tô. Tô vendo você lá de cima. Pula aí, ó. Uhul, aqui nós. Cai na escada. Galera,
Seja bem-vindo! Galera, querem ser youtuber de sucesso? Se vocês têm sonho, lá vai o curso perfeito. Curso perfeito pra você, perfeito pra você, com Peter Jordan. Está no segundo link da descrição, vai lá e aprenda, muito bom. Gostei. Coloquei nerd no lugar do Peter Jordan. É mais conhecido como nerd. Pode, com certeza. Fique bem-vindo aí, ó. Maria Luísa. Caramba, como eu saí daqui agora? Meu pai amado. Galera, a live começou, não tem nenhuma hora ainda. Tem muito joguinho. Dois likezinhos pra 100, hein? Pra trocar de jogo. Meu nome no Roblox, já vamos lá adicionar a galerinha nova que tá chegando aí, hein? Ó, vamos lá. Ó, meu perfil aí pra adicionar. Ó, batemos 102 likes, vamos lá. Vou aceitar o Juan, Games e Vídeo, Débora, Luan Henrique e Gorila. Galera que vai chegando, se inscreva no canal, galerinha. Quem não é inscrito é Luiz Henrique Oliveira. Foi que eu mandei um pedido de amizade, só falta você aceitar. Quantos que cabe nesse jogo aí, Gabriel? Tem que ver quantos que cabe. Skyrise. Pega um aqui de coca pra mim, mano. Galera, ó, quem quer ter um sonho de youtuber? Quem quer ter um sonho de sucesso? Vai chegando, ó, próximo jogo. Você tem. Tchau, eu consegui! Ai, eu digo, para que onda! Oh, meu Deus do céu! Por que balançou assim? Ah, não, velho! Vamos voar no Iron Man. Cabe 30, entra aí, galera. Vamos ver se o Iron Man é bom. Vamos voar pelo mapa. Ixi, desconectado com sucesso. E aí, viadão bonito. Tô viado. Meu Deus. E aí, Carol, tudo bem? Eu ganhei 3 Robux abaixando no chat da Descriste, mano. Que bosta, não tá pegando, não. Galera que vai chegando, se inscreva no canal, que não é inscrito, galerinha. Você foi expulso desse jogo por 6 dias? Cara, eu nem joguei, mano. Nem joguei, já fui expulso do bagulho. Por 6 dias. Como assim? Cacaio, mano. E é Cauã Gomes, beleza? Bora pra outro. Cara, eu nem entrei no bagulho, velho. Cara, eu tenho uma sorte
E Recebele Gamer, seja bem-vindo. E é Marcos Levi, beleza? Agora esse Mulder aí cabe quantos? Gabriel. Que da hora, mano. Eu tô voando no dragão. Da hora, hein, mano, esse aqui. Que isso? Fora de moto? Galera, vai chegando, se inscreve no canal que não é inscrito! Bora, galera, deixa aquele likezão, hein? Ué? Galera que vai chegando, se inscreve no canal, galerinha, quem não tá inscrito ainda. Likezão aí, hein? Galera, quem quer Among Us, coloca um. Quem quer Roblox amanhã 11 horas, coloca dois. Mas tem que ser sincero, galera. Segura o botão do esquerdo, mal com o dragão equipado, com o dragão equipado. E aí, Mac, tudo bem, Mac, sua fofa? Sumida. Vou adicionar a Vanessa, então. É proibido o dragão aqui onde eu tô. E aí, Mac, tudo bem? Galera, vai chegando um likezinho pra 100. Bora bater 140, galera. Hã? Ah. Aí daí? Nossa, velho. Colete alguma? Seja bem-vindo, Raíssa. Cara, fica saindo, fica entrando no meio, sai de cima, Cacai. Vai fazer missão, fica aí. Música.
Galera que vai chegando, se inscreve no canal, galerinha, quem não é inscrito ainda. E aí, Art, seja bem-vindo, Art. Tá proibido, não entra aqui. Galera, falta dois likezinhos pra 140. Galerinha que vai chegando, se inscreve no canal que não é inscrito ainda, hein? Vai ter espetáculo. E Art Brau, tô com muita saudade da batalha de inscrito. Eu também tô. Galerinha que vai chegando, não esquece o likezão, hein? Galera, próximo jogo aí, qual que a gente vai jogar? 140 likes, próximo jogo, qual que a gente vai jogar? E Ninja Top, e Gorila, beleza? Ninja Ticon, como é esse jogo? Vanessa, cabe quantas pessoas? Galera, tem que ser um jogo que cabe bastante pessoas. Mais de... E Elidomar, beleza? Big Brox. Big Brox é legal, mas cabe pouco. E aí, Guilherminho, beleza? Ah, não, 8 não. Tem que ser mais, Vanessa, porque olha o tanto de gente que eu tenho, 115. Não entra nem a metade. É, galera, tem que ser um jogo que cabe no mínimo 18. No mínimo. Qual? Área 51, vamos ver que jogo é esse. Já adicionei aqui, já aceitei aqui, galera. Ó. O meu perfil é esse aqui pra quem quer me adicionar. Área 51. Vamos ver o que esse jogo... Ó, vamos lá, vou esperar um pouquinho. A pessoa me adicionar. Quem eu não dei salve ainda? O Pablo Gabriel Negrão. E o outro, que é o Pelezinho. Seja bem-vindo ao Davi Luiz. Tem likezinho em troca de logo. De logo. Meu Deus.
Esse aqui é osso, cara. Olha isso. É louco. A criança dando regis. Aí, Corinthians. Corinthians. Cadê quem torce pro time do Corinthians? Foi 2-0 em cima do Santos. E, Carol, seja bem-vindo. Tudo bem, Carol? Carol. Galera, qual que é a junção de Carol com alho? Deixa o like pra ajudar muito. Obrigado, Davi. Vamos lá, galerinha, que eu já enjoei antes da merda. Ó, oh, tô aceitando a galerinha aqui. Já foi aceito, ó. Perfil do Quick Quicker Games 2024. Quick 01. Galera, quem chegou agora e não deixei lá? Ninguém mandou ficar perguntando aí com chocolate. O cara tem cara de água. Toca a trompa. Troca a trompa. Dá a trompa aí pra ele. Deixa eu trocar a trompa. Não é trompa, é berrante. O Mulder cabe quanto? O DJ Sofia nesse jogo. Já jogou o Mulder ontem? De morder? Então veja, eu posto um vídeo novo no Flan Club. Beleza. Eu vou jogar com você, bora. Quer levar uma chinelada? Ô, cara, eu nunca entendi. O que é esse negócio aí que você fica mandando? Quer levar uma chinelada e tem um bichinho na frente. É o quê? Não consigo enxergar. Você, brother, joga a parede. Joga a parede. Galerinha, bora deixar o like. Muita galera, dá pra gente jogar bastante. Eu também tenho ser privado lá no Epic Minigame. Unbox Simulator. Unbox. Unbox. É, mas você vai dar. Tem a mesma? Tem outro com outro. Tem. Simulator. É rapidinho. Não! Ó, adicionei o Pablo Miguel aí. Galera, entre nesse. Vamos ver. Esse aqui que é o parte 2? Acho que não é esse, não. Já não joga. É esse mesmo. Acho que é mesmo, hein? Vamos ver se é legal. Olá, galerinha. Falta 5 likezinhos pra 100. Vamos ver se o bagulho é bom mesmo. Abrindo aqui, hein? Galerinha, bora bater 220 likes, meus lindos, só pra gente jogar. É aqui? E que é isso? Galera, a live está agendada. Galerinha, entra aí. Quem? Bombado. Galera que vai chegando aí, ó, deixa aquele likezão. Que é o violão? Minha garota, aí. Uhul. É só de pegar a caixa? Salvado. Ele parece capetinho, ó, rabinho de capetinho. Vamos abrir umas caixas. Joga a música legenda. Armaço! Mó sono, cara. Ontem eu fui dormir meia-noite e acordei 7 da manhã.
Tá fazendo o quê, menina? Tá fazendo o quê, acordado até essa hora? Eu gosto dos grandão, gosto de coisa grande. Quick, eu vou quebrar esse computador quando eu ficar. Eu fico tremendo, meu Deus do céu, fiz ser bravo. Ravi putaço depois na live lá. Olha que vídeo feio. Ó, molegado, cara. Galera, vocês não estão bem-vindo, galera. Quem não chegou e agora não deixa aquele like, bora deixar aquele like, não consigo trocar? Fazendo o vídeo para o Fã Clube Seu Quick Game. Olha, ganha isso aqui? É o Scott. O Scott tá... Meu Deus. Ah, é isso aí. Tirara não leu o nome dele, é mal feio. E Art, tudo bem, galera? Dois likezinhos pra... Pra 100. Dois likezinhos. Eu cumprimentei. Eu ganhei um bagulho aqui que nem sei, reclamação. Tá, mas depois que eu abro as caixas, eu tenho que fazer o quê? Ó, ganhou um bichinho, que legal. Galera, vai chegar, se inscreve no canal, que não é inscrito. Ô, Miguel, funciona assim. Galera, vai, ó, likezão, galera. Tá bom? Aqui na descrição. Mas depois eu faço o quê? Eu abro o... Tá? Você pode entrar... Nossa, um monte de gente. Você pode entrar lá, que por lá que a gente vai doar o super... O... Ué? Mas a gente tá planejando como vai ser ainda, tá bom? Tem... A gente tá fazendo muitas coisas legais mesmo, a gente tá fazendo. Ela vai preparar a chifana, pra valer no robô. Um monte de coisa, vai ser bem legal. Então, se inscreva no canal, deixa o like e participa do grupo. O que mais? Deixa eu ver. Deixa eu ver o que eu tenho de bom aqui. Tô naquela loja que é montanha. Uhul! Vambora, hein, galera! Bora, galera! Como foi pra ocultar aqui, mano? Porque eu preciso fechar ali. Como faz pra ocultar aqui? Galera, vai chegando, se inscreve no canal, que não é inscrito, galerinha. Likezão, hein? Ó, sou violoneiro. Meu Deus. Chapéu. Lo más probable. También. Y bueno, también es una apuesta de alguna manera no, a tratar de poner el miedo a los vecinos, no. A comunicarse con el otro, con la otredad, a no. Esto, recuperar el diálogo. No sé, por ejemplo, yo visito muchos lugares donde la gente sigue sacando a la calle sus reposeras. Y son ejercicios de vecindad o de comunidad que se perdieron. Hermoso. Y quizás un poco esta idea tiene, digamos, trata de recuperar eso, ¿no? El diálogo con el vecino, con un patrimonio cultural también. Y además, viste que la gente cuando cuida, la gente que tiene mucho amor por las plantas, cuando cuida las plantas son como sus hijas, ¿no? Y está orgullosa de sus plantas y se lo quiere mostrar a todo el mundo. Así que si vos venís dispuesto a escuchar las historias y a contemplar todas esas bellezas, me imagino que para la gente es alucinante. Sí, la gente es, al principio puede ser que en algún caso esté como más reticente a abrirse. Claro. Pero como buena planta, de repente, o como buena flor, de repente se abre y siempre algún secreto revela. Porque se trata un poco de esto, digamos, de abrir el interior un poco de la gente a través del jardín que se ve un poco a la calle y que de repente haya una revelación o cuenta algún secreto. Nada, tiene un poco de esa magia que de repente sucede, de repente estás ante algo revelador que nada, que te lo querés llevar, ¿no? Y lo querés anotar en tu casa, en tu cuaderno. Y todo eso vos lo volcás en tu cuenta de Instagram, o sea, vas publicando las historias.
Claro, en realidad, sí, hay muchos jardines que visito que no publiqué nada, pero por lo general sí, nada, como llego a mi casa de recorrer la ciudad y anoto lo que vi un poco y lo subo a Instagram. Y bueno, es como también no deja de ser un acto de amor, de alguna manera, ¿no? Como decías hoy. Me encanta, Guido, la verdad. ¿Cómo un qué? No, como una necesidad también de recuperar algo que creo que se está perdiendo en la ciudad, que es, digamos, los jardines, las casas, digo, en función de lo que son los edificios, ¿no? Como sí, que las casas todavía mantienen esa cuestión de la memoria, de la historia, sí, del contacto con el afuera, y por ahí los grandes edificios que están como viniendo acá puntualmente en La Plata, atentan un poco contra eso. Entonces, como quien quiera recuperar algo, no quiere que se pierda. Claro. Digamos, entendí que la mejor forma de salvar el jardín era poder contarlo. Ni hablar. Guido, excelente lo que haces, está buenísimo. Todos vamos a seguirte ahí en las redes que estaban en pantalla. Te agradecemos mucho, Guido Schiano Disquecaro. Qué apellido, querido. Muy bien. Ahí está, lo dije bien. Un beso grande y gracias, Guido. Ahí está, ¿eh? Y pasamos, Goico, si te parece ya. ¿Qué pasa, Goico? No, estaba porque me sedujo con esta nota y en un momento salí disparando porque fui a revisar, habló de los jardines, sí, fui al jardín interior de acá de la televisión pública. A ver si estaba nuestro árbol. Nuestro árbol que plantamos, sí, el Día de la Memoria, está me perfecto, encanta, creciendo. Me miró y me dijo, Goico, ¿y no es? Me dijo el arbolito. Impresionante. Ay, Dios santo, bueno. Hasta ya lo voy a, ya lo este voy a pasar a ver. Hermoso programa. Hermoso programa que decimos que se llama Todos. Estamos conectados. Ahí está. A las 4, mañana. Conectadísimos. ¿Viene? Mañana estamos a las 4 acá como todos los días. Los dejamos con el fútbol, ¿no? Se viene el fútbol, sí, por la pantalla de la televisión pública. Ya vale, nos vemos mañana. Beso grande, ¿eh? Gracias a todos. Adiós. Cheirosão, molecote.
Você é o bichão mesmo, hein, doido? Eu vou esperar a galerinha entrar pra gente começar. Bora entrar, meu amigo. Bora entrar, bora comigo. Por que você privou a inscrição? Galera, essa questão de privar a inscrição foi uma ordem do YouTube. Porque meu canal, pra quem não sabe, tá bugado. Bugado em like, bugado em inscrição. YouTube, então, em views também. Então, o YouTube mandou privar pra eles resolverem isso aí. Então, eu privei. Eu recebi um suporte e privei. Agora, depende deles esperar agora. Bora lá, hein? Vou esperar aqui a galerinha entrar pra gente começar a correr. Como que priva, Quicker Games? Em configurações, canal, exibir alguma coisa. É um quadradinho, é um checklist, um checkbox. Clica lá, prontinho. Meu brau tá mó ruim. O meu também tá. E Rafael, seja bem-vindo. E Maicon. Logo, Vanessa. Vai ter, galera, vai ter sorteio de acordo com comentário e like em vídeo de Roblox, tá bom? Em vídeos de Roblox. Por isso que eu falo, os vídeos que eu publicar de Roblox vai ter que ter bastante like e comentários. É aqueles que vão ganhar Roblox, tá bom? Galera, é assim, você assistiu o vídeo, deixa o like e escreve lá. Quick é gay! Não precisa escrever um terror. Quick é lindo, sei lá, Quick é gostoso. Alguma coisinha, galera. Bora bater 70 likes, clã. Bora bater 70 likes. Enquanto o jogo tá começando, um minutinho pra começar aqui. Eu tô aceitando a galera. E morreu. Tem muita gente que chegou agora e não deixou like. Tem que fazer sorteio. Blá, blá, blá. Não, mas aí não dá, né, Guilherme? Aí não dá, né? Não tem audiência no bagulho. Já começou a largada, já tô louco. Roblox tá me dando o resultado, galera. Como eu vou fazer um sorteio de Brawl Pass, sendo que não tá me dando audiência? O youtuber vive de audiência, cara. Senão como vai ter dinheiro pra comprar Robux? Como vai ter dinheiro pra fazer live? Sem internet, sem energia, sem comida. Galera, vocês têm que entender uma coisa, galera. Uma coisa, tá no YouTube, vocês têm que enxergar que o YouTube que tá aqui, no caso eu, isso pra mim é um trabalho, pra vocês é uma diversão. É igual vocês vão no circo, lá não tem um palhaço que diverte a galera? Pra ele, é um emprego. Pra vocês é diversão, a mesma coisa pra nós. Esse aqui é um emprego meu, vivo disso, entendeu? Agora, se eu trago um jogo que não tá dando resultado, por que não tá trazendo mais... Não tá trazendo mais Among Us? Porque o jogo não tá dando audiência, não tá me dando retorno. Eu não tô tendo inscrito, eu não tô tendo views, nem like. É, deixa eu ver o que ele falou, se live dá dinheiro. Galera, a live quando... Não, lógico. Como eu pago a internet? E é Marcos, beleza? Galera, vocês queiram, não, Quick, mas eu não dou superchat, como eu tô dando dinheiro? Como você tá conseguindo pagar? Quando vocês entram na live, tem uma propaganda, não tem? Muitos de vocês entram e não pula propaganda pra me ajudar. É assim que o YouTube me paga. Isso, eles assistem, eles não pulam a propaganda, eles assistem. Vocês não pulam a propaganda? Isso me ajuda quando vocês assistem ela inteiro. E tem propaganda que é 5 segundos, você entendeu? Que não dá pra vocês pular. Isso o YouTube me paga, sacou? Resumindo, assiste a propaganda e isso me ajuda muito. Às vezes os caras ficam falando, ai, Quick, eu não tenho dinheiro pra doar, porque eu amo tanto você. Me ajuda, como eu faço pra te ajudar? Assiste a propaganda, cara. Deixa aquele like, compartilha a live com os amigos. Ah, Quick, mas como assim a live te ajuda a ter dinheiro, essas coisas? Galera,
Eu não dou dinheiro pra você, Cui. Como você me ajuda também? Compartilhando, deixando o like. A live vai trazer mais pessoas, mais crianças, mais espectadores pra live. Isso vai fazer mais pessoas verem propaganda, mais pessoas se inscreverem no canal. Isso ajuda muito, galera. Galera que vai chegando, se inscreva no canal, que não é inscrito. Galerinha, likezão, hein? Já começa a adicionar as pessoas. Aceitar as pessoas. E Nir, beleza? Depende da quantidade de inscritos que tem no canal, galera. E é muito relativo. Por exemplo, tem canal que tem 100 mil inscritos. E tem canal, igual o meu, que não tem 50. E eu ganho mais que o cara que tem 100 mil. Você entendeu? Você entendeu? É isso que funciona a matemática. Tem canal do, por exemplo, vamos pegar lá. O Ei Nerd tem canal de quantos milhões? Vamos supor, tem 11 milhões. E tem canal que tem 30 milhões e não ganha o que o Ei Nerd ganha. Um canal de 10, entendeu? Galera, por isso que é bom, galera, vocês apertar no link aí embaixo na descrição. Quem quer ser um youtuber de verdade, a fazer de maneira certa, galera. O Ei Nerd, pra vocês terem comparação, ele comparou, galera, um vídeo mais viralizado dele, de 3 canais que ele tem, galera. Tem vídeo que o Ei Nerd tem 1 milhão de inscritos, galera. Dá um pau no canal de Ei Nerd que tem 40 milhões em dinheiro, em verba, galera. Isso, sabe por quê? Porque a figura Ei Nerd, o rosto dele tem empresas que são fã dele. Então publica em vídeos que aparece o rosto dele. É difícil vocês verem um vídeo do Ei Nerd com o rosto dele. É raro, cara. Wick, qual foi o mês que tem em dinheiro em 2021? Tipo, peraí. Qual o mês que deu mais dinheiro pra mim? Pra falar a verdade, galera, a pandemia afetou bastante, galera. Porque muitas pessoas desempregadas no mundo afeta, porque às vezes tem criança que ganhava gift card do pai todo mês. Todo mês ele ganhava o gift card, todo mês ele tinha alguma coisinha. Hoje o pai falou assim, ó, vamos economizar por causa da pandemia. Então a pandemia, galera, de certa forma, canais do meu... Ei, Maria Eduardo, tudo bem? Canal meu, que é canal relativamente pequeno, afeta muito, tá ligado? Porque é poucas views, saca? Agora, canal grande afeta um pouquinho também, mas não é nada exorbitante, saca? Não é nada que é prejudicial, saca? Salve, João! Seja bem-vindo! Galera, no curso do Ei Nerd, galera, ele mostra tudo pra vocês. Ele mostra estatística, ele mostra o tanto. Ele é aberto, cara. Ele não liga pra esconder quanto que ele ganha, não. Ele é aberto. E aí, Emma, seja bem-vindo, Emma. Galera que vai chegar, se inscreva no canal que não é inscrito, galera. Primeiro link na descrição, galera. Ó, 80 likes, a gente muda de jogo, hein. Eita peste, por que tá assim, flutuando? Ué, eu tô estranho, mano. Olha isso. Eu tô meio que gravitacionando, tipo... Tô bugadão, cara. E aí, João Pedro, beleza? Foca no chat, primo. Já vou adicionar vocês, galera. Já vou escolhendo aí qual o próximo jogo que vocês vão querer jogar. E aí, Josélia, seja bem-vinda. E aí, Marco, seja bem-vindo. Olha. Oh,
Meu Deus, Quick do céu, velho. E João Pedro, seja bem-vindo, mano. E aí, Buda? Buda? Galera que vai chegando, se inscreva no canal, galerinha. Quem não é inscrito ainda, hein? Bora deixar o like. Ai, meu Deus. Cara, é porque ele tá com... Ele tá estranha essa partida, mano. Ela tá com gravidade, cara. Tipo, sem gravidade. Tá ligado? Tá tipo andar na lua. E Jocilé, tudo bem? Olha isso, mano. Galera, vai chegando 80 likezinhos, a gente troca de jogo, hein? Vamos lá, galera, escolhe joguinho pra gente jogar. E aí, Paulo César, beleza? Bora, galerinha, falta 2 likezinhos pra gente mudar. Agora sim, tá legal. Galera que vai chegando, se inscreva no canal que não é inscrito, galerinha. Acabando aqui, eu já vou entrando, hein? E aí, Marcos, beleza? Ah! Parkour Easy Hobby. Sim, mas cabe muito, gente, aí, galera, nesse parkour. Galerinha, não! Vou adicionar a galera e a gente vai ver mais jogos. Cansei disso. Aceitando Scorpion e Swailer. Olha o meu perfil, galera. Quick 1. Agora sim. Galera, o que que vamos jogar? Quick. Sai daí, galinha de macumba. Olha a galinha de macumba. Macumba, Sara. Ô, Caspu, Quick 03 agora, hein? Adiciona aí. Quer jogar, Sara? Max sem ser like, galera, ó. Já agendei a live, tá? Moderadores, pode mandar live. A live já tá agendada, beleza? Beleza, produção? Olha lá, 30 likes na live agendada. Like na live agendada. Meu Deus, 03 já. O 01 e o 02 já encheu. Infelizmente, eles morreram em combate. O 01 e o 02. Quero ver quando chegar no 06. Seu 06. Ó, a cabeça do cara. Michael Jordan. Ai, vou atropelar. Não, amigo, você tá jogando no Roblox. Me adiciona e entra no meu perfil que tu vai conseguir ver o jogo que eu tô jogando, entendeu? Ah, não, que cabeça de pudim. Olha só, mano, eu confundi o cara com o quê? Deixa eu passar. Meu pai amado, velho. Olha só, olha. Deixa eu subir com a cama. Tá destruindo a escada, meu. Olha só, calma aí. Não empurra não, mano. Vai com karma. Vai, karma. Eu vou pular.
O cara entra com uma bazuca, velho. Some daqui. Distrai tudo. Galerinha, 120 likes, a gente troca de mapa. Aí qual jogo? Ai, querida, tá sozinha por quê? Loja Jet Ski, mano. Uhul! Ah, mulher! Ó, galera, tsunami mudou. Quem tá em primeiro? Quem tá em primeiro? Quick Gameplay pra mais uma jogatina pra vocês. Quicker Games mostra por que é considerado o cara mais rápido de todos. Olé! E Megazinho! Ué, mano! Caso eu vou... É pai! O que você viu que o Caso escreveu? Tutorial de como conseguir 1 bilhão de inscritos em 33 segundos. Eu sou o Jefferson Ronaldo. Olha o dinheiro, os canhão. Sabe porque era mais bonito? Marré! Uhul! Próximo mapa 120, hein, galera? Uhul! E Mr. P? Sabe que não é pra derrubar pra ver. Ó, quem sobreviveu? Só nós! Os últimos sobreviventes! Será que dessa vez a gente vai ganhar ou não? Então, já se inscreva no canal, deixa like e oferecimento de 2K. Guaraná, ixi, já cai desmaiado? Que bagulho louco que é esse, João? Já cai desmaiado o bagulho? Empurra não. Empurra não, é eu. Tá empurrando, tá com pressa? Porra não, sei lá, morre aí, porra não. Bagulho tudo enferrujado, morreu mais um, cai aí, cai. Viu do colo, tsunami chegando, galera. Tsunami quadrado, mano, quadrado. 120 likes, próximo mapa, próximo joguinho, 120 likes. Ouviram o posto Ipiranga? Ô, Scorpio Vini, atualiza pra mim. Amanhã o Corinthians joga que horas? E aí, Ruth? E aí, cadê o Quick Mulher? A Quick Mulher só faz live meio período de manhã cedo. De noite o pai domina. Tô aceitando o Casput e Fierce Games. Em breve, Face Games. Tô juntando Robux ainda, galera. Pra poder fazer doações. Compre a camisetinha por 25 gold. Tá, mãe, tá. Uhum. Eita, peba. Tá, mano. Fica doce que tá falando. Vai. Quase, mano. Tá. Ah.
Obrigado, Sofia. Heloísa, já estamos aceitando todo mundo. Globo, a gente se liga em você. Já tá aceita, galerinha. Nesse vídeo, uma capivara gemendo. Uma capivara gemendo. Aí até a tartaruga, agora a capivara. Ele cabeça de papel sem flodar, repetir mesmo. Galera, aqui vai chegando. Falta dois likezinhos pra gente trocar de jogo. Vou comer. Traz um pouquinho pra mim, Júlio. Um pouquinho de rango pra meu. Abel comeu tanto que tá com estômago ruim. Vocês ficaram sabendo o que aconteceu com a rapadura? Você viu? Ficou sabendo? Caiu e bateu a cabeça no chão. Mas aconteceu de novo. Tá bugadão agora. Sai da frente! Ai, meu Deus do céu! Empurrando! Olha só, vai água, vai vir, velho! Para de empurrar, meu Deus do céu! Olha só, vê carinha caindo, velho! Sai da frente! Olha, velho, eu vou dar-lhe um bicudo. Pido uma égua, para de me pu... Ah! Trocar de mapa! Ó, oh, Quick 03! É o Valdemir! E é Pérsia! E é Predo! Valdemar, não Valdemir! É Miguel! Nacaute, beleza? Olha lá, ó. Joga Elite Simulator, 30 jogadores, da hora, mano. E aí, Pantão Gamer? Uhul! Duvido se o cara pular aqui. Pula lá, lata véia. Pula. Pula lá, lata véia. Uhul! Eu vou pular, vou nada. Eu vou pular. Pulou, mano! Tu pulou! Duvido vocês pular. Pula lá, Araújo. Duvido você pular, Araújo. Pulou mesmo. Pulou mesmo, pulou mesmo. O bicho é zica, hein? O cara pula mesmo, sem dó, sem piedade. Ai, Gabi, segura e leva no calo. Galera, vai chegando um likezinho pra 100. Puga, pula, loira. Oi, loira. É loira, loira. Ô, já subi na casa, já. Quero ver quem me mata. Vamos fingir na água ali, ó. Duvido alguém pular lá na água do jacaréia. Olha o tubaraio. Tubaraio. É tubarão, meu Deus. Os caras pulando no jacaraio. Era o challenge! Cara, é de 8, ó. É o tubaraio. Jacaréio. Quick 03. Pula, sai do chão. É o tubarão. Lá. Olha lá os tubarão. Pula lá. Eu vou pular, vou nada. Eu pulo, hein. Vou jogar daqui. Uhul. Vou jogar lá. Uhul. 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 Vou nada. Uhul. Morreu, deu morrer. Vou nada, senhor. A arma quase morre de minha mão. Uhul. Ah, não acredito. Galera, vai chegando. 105 likes, a gente troca, hein? Guiava, eu tô dando um guio. Olha eu dando um guio. Ó. Rapaz, que mar raso, hein? Raso, velho. E vamos pro box. Vem, vem pro box. Pro box. Ô, louco, lascou-se. Vamos morrer, lascou-se. Ah, mano! Vou tomar um gui. Uhul! 105 likes, a gente troca de jogo, galera. Mano, os caras é muito loucão. Galera, likezão, se inscreva no canal, quem não é inscrito ainda, hein? Joga Cookie Burgers, máximo é 100 pessoas. Ô, louco, Quick. Caiu ali, Quick. Larga a mão de ser burro, Quick. Ô,
Orsa reju chalito tacho iru piru. Tô treinando pra competição. Aqui, quem dei sono, quem dei salve. Scorpion Vini. É namoro. Martins, Lazaron. Aceita, galera. Nunca confie em ladrão. Galera, entrem no grupo, tá? Do Roblox, tá? Aqui, ó. Entrar no grupo, tá bom? Já tá Arena, seja bem-vindo. Não, mais Roblox. Ó, galerinha. Aqui, Robux pra doar pra vocês, tá bom? Ai, Deus, saí! Mais 80 aqui. Deixa eu ver se já entrou mais 80. Tem pra entrar aqui mais 80 Robux, ainda não. Tá em análise do... Ah, mano! E a gente vai... Caracoles! Para de dançar aí, velho! Ajuda! Cara, esses caras só ficam dançando aí. Mas é muita coisa. Onde é que é atrás deles? A gente consegue. O cara sobreviveu a ele aqui. Eu li, viu, Billy? Falar nada pra você, viu? Vai chegar um tempo que a gente não vai jogar mais Roblox, vai jogar outro. Galera, desse like, é bom, bateu 270 likes, tem um monte de gente que chegou nova aí agora. Galera, quem chegou novo aí agora, coloca um no chat aí, galera. Quem chegou agora no canal, coloca um aí no chat pra mim ver. Já me adiciona aqui, quem não dei salve. Scorpion Vini. Seu bruxo. Ó, oh, galera, ó. Oh. No céu tem pão? Oi, andando de carrinho. I don't want you, baby, you know. You baby, you know, baby. Oi, oh, I'm gonna let you. Oh, Ana Ceia. E Amanda, tudo bem? E Felipe, seja bem-vindo, Felipe. E Luiz Udu, hein? Tem Spike! Spike! Galera que vai chegando, se inscreve no canal, galera! 100 likes! Esse jogo aqui é tipo uma história, mano! No céu tem pão? E morreu. Demora muito, né? E aí, Murilo, como foi para gastar as moedas? Logo, logo vai ter várias coisas pra vocês gastar moeda. É tipo uma historinha, velho! Exclamação moedas! E aí, Caio, tudo bem, Caio? Valeu, galera. Vocês é zica. Já aceitei, Aquile. Eu tinha um tal de Caio. É você que é o Caio? Olha lá, galera. Outro, ó. Quem assiste a live do Quick, nunca, nunca vai acontecer nada com ele. Bora lá assistir a live do Quick de novo. Ok, Scorpion. Scorpion War. Obrigado, Gogó. Assiste a live do... Dois likezinhos pra gente trocar de mapa. Não entra, Rogério. Pô, Rogério, deixa aquele like que vai entrar. E aí, Gregori, me adiciona. Já vou adicionar já, galerinha. E Saul. Mas explica pra nós, o que que tá acontecendo que você não tá conseguindo entrar? Tornado, sai do caminho. Vamos ficar aqui, galera. Eu confio que não vai acontecer nada. Assiste a live do Quick e acontece tudo de bem. Não vai acontecer nada com nós. Fica aqui, confia em mim. Não confia muito não. Corre daí, gente. Corre negado. Live do Quick mais tarde. Eu saí correndo, rapaz. Galera que vai chegar, se inscreva no canal. Não, mas não é nem toda vez que acontece.
Beleza, criosa. Terminando já. Ai, que legal. Vou pular lá de baixo. Samuel. E Samuel, beleza? Cai, Cacaio. Ah, mano, não caiu o bagulho? Ai! Elaine, tudo bem? Eliane? Eliane, é o nome dela. Enunes, beleza? Cagão. Nossa, como vai subir naquele mapa bugado? Pietra. E Pietra, beleza, Pietra? Pode sim jogar comigo, Pietra. De boa, Nunes. E tu? Tá peste. E Dark, beleza, Dark? Cadê o bagulho de tiro? Pera aí, galera. Acho que esse aqui tá muito errado, hein? Pera aí. Deixa eu trocar de mapa. Parece que esse aqui tá bugado. A gente sempre fala, a gente não vai morrer mais. Vamos, foguete, voa! Ah, mano, eu não consigo sair do bagulho, mano. Ó, ó meu foguete subindo! Ué! Quando eu vou desenvolver assim a live? Eu sou o Barman. Ó, você aqui, galera, assistindo a live do Quick. Vai começar a live, galera. Começando a live do Quick. Um, dois, aí. Salve, galera. Bem-vindo ao meu canal Quicker Games. Quem tá gostando é um pulo. Uhul! Quick, me dá salve pra minha mãe. Lá dele, corte. Erineldi, tudo bem? Certo, pra falar no fundo você quer. As pessoas também querem. Próxima vez, meu amigo. Meu. Inundação Flash. Desculpa, nós. Olha que bater 130 likes, galera. Explica do Roblox. Sabe, galera, ó. Por que assistir a live do Quick te salva? Galera, ó. Quem tiver assistindo a minha live, não tem perigo de morrer afogado no tsunami, ó. Olha lá, todo mundo de boa. Ó, todo mundo de boa, cara. A produção tá aí, tá todo mundo perguntando cadê você no chat. Vê, Vanetona! Beleza, não me não vou chamar você, obrigado. Obrigado, Batman, Batman. E Shidara, seja bem-vindo de volta. Aí, galera, viu, ó? Assistir a live do Quick te salva de tsunami, ó. Olha aí, ó. Teve tsunami, ficou tudo assistindo na TV de boa. Olha aí, galera, viu? Salva, ó, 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 viu, lição, assiste a sábio do Gui, obrigado, romance, que bem, eu vim parar, gente, onde eu vim parar, cara, onde eu vim parar, maluco, olha isso, galera, onde eu vim parar, pera aí, calma, que eu vou te aceitar. Ô, produção! Pera que aceitou, já aceitou a galerinha já, hein? Tem quatro pra aceitar aqui, produção! Vou pular! Vou pular! Nossa, mano, que medo, cara! Cê é louca, chueira! Que isso? Conta, conta! Olha isso, galera! Quicker Games! Vai pular, mortamata!
Nossa! Ah, eu morri o cacá, eu morri bonito. Rebeca, tá mexendo. Nossa, galera, pulei bonito ali, hein, velho. Essa cachorra, acho que me engana. Vou lá pro meu bagulho. E aí, Fer, tudo bem? Galera, falta aí 2 likezinhos aí pra... pegar algo, tá ali na próxima. Eita, peste. Já tá aceito, galerinha. Já vai fazendo assim. E aí, que é exercício, beleza? Acabei vendo. Quem vai me matar na aula como coisa? Levanta, homem. E Pedrinho! É Maria Farcão, Farcão. E galera, quem deixou like pra mim aí, coloca um no chat. 170 likes, troco de mapa, hein? Pode deixar, moderadores. Não é pra silenciar nem apagar ninguém, hein? Eu vou tentar fazer o esquema aqui que ninguém vai me matar. Andando na cerca. Só o Quicker Games consegue andar na cerca. Vou tentar dar a volta, ó. Ao burro. Enigma. Ragnarok Enigma 2, eu acho. Ragnarok Brook. Ó, as bombas não me... Ixi, só foi falar que não me pega. Ele deixou um. Obrigado, galerinha, que deixou lá. Eita. É, o Billy fala. Billy, fala o nome do jogo aí, fazendo favor. O Roblox aqui tá, pra mim tá normal. Billy, qual é o nome do jogo aí pra galera? Coloca o nome do jogo. Essa tosse... Mani, tu tá bem? Não sei, Felipe. Eu acho que é uma tosse de ansiedade. Olha isso, galera. Olha. Ragdoll. Ragdoll é Guinea. O jeito que ele pulou. Tá, nós. É a bomba. Bomba, para acabar com isso aqui. Corredor do Off L. Cabe quantos no Corredor Off L? Vamos ver, galera. Vamos jogar um joguinho diferente, hein? Simulator cabe 33. Simulator é o quê? Simulador cabe o quê? Seja bem-vindo, Lívio. E Helena, tudo bem, Helena? Como você tá, Helena? Joga Roblox comigo, Helena. Hã? E Mini, Yumi, Splash, beleza? Galerinha, bora bater 100 likes. E aí, Davi, beleza? Ó, nossa, fila da mãe me empurrou lá embaixo! É fiota do quê? Ah, fiota do Quick! Ah, bem feito, morreu! Só sobrou um também. Desastres naturais. Galera, quem acabou de deixar like agora, agora, nesse momento, coloca um pra mim ver. Porque eu já sei que todos já deixaram... É de empurrar, mano. Nossa, bagulho destruído. Galera, já já eu explico no Robux. Os caras ficam me empurrando e ele ali, tudo bem? Morreu. 110 likes, eu explico, galerinha. Likezão. Sapinho celestial. Cliquei na sua like sem querer. Que bom. Ô, louco, mano. Que foi isso, cara? Eu também fui arremessado. Oh!
Tô com 45.064. Quero ver bater 200 likes. Amanhã, galera, é o nosso dia, hein? Dia dos trabalhadores. Desgrama do Spock. Spork. Mesmo assim, eu vou trabalhando, hein? Até no dia do feriado. Sim. Amanhã a live é um pouquinho mais tarde, 11 horas. Cara, eu não sei porque tá dando limite. Galera, quando vocês estão entrando aí, tá aparecendo... comercial. Porra não, meu. F5 aí, galera. Atualiza, vê se tá aparecendo. Mário Neto, só me adicionar aí, ó. Quick07. Galera que vai chegando, se inscreve no canal, galera. Quem não é inscrito ainda, hein? Ô, meu papo. Sai da frente. Opa. Tô bebendo. Para de empurrar, velho. Olha isso, mano. Ah, velho, que coisa, velho. Morri! E Raquel, tu... Quem que era do Brasileirão? Eu nem lembro, mano. Palmeira? Ah, é verdade, Scorpio Vini mudou a cor mesmo. Cala, Scorpio Vini, obrigado por gravar. Mito, mito. Mito, mito. Obrigado, Scorpio, mudou mesmo, valeu, mano. Renovou membrão. Ou seja, Dourado, sabe quantos anos de membro? Um ano de membro do canal. Quero ver se o Scorpio Vini vai pegar o Rubi, que é de 2 anos. Elan Guilhermito, beleza? Like, like aí, galera! Galerinha, likezão, hein? Como é esse jogo, Isaac? Cabe quantas pessoas? Diz pro tio aí. Vamos ver esse chapéuzinho. Level 10. Vou encantar meu remo. Já tô mais forte. E Janderson, seja bem-vindo. Galera que vai chegando, se inscreve no canal, que não é inscrito ainda, hein? Ó, oh, que legal. Coronel Rufus. Ficou feliz por ter ganhado o Coronel Rufus? Galera, vai chegando, se inscreve no canal, galerinha, que não é inscrito ainda. Bora, galerinha, se inscreve no canal, que não é inscrito ainda, hein?
Melhor do que nada, mano. Eu quero a Amber, nunca vem a Amber. Galera, o que, que vocês acharam? Gostaram do jogo ou não? Um pra quem gostou e dois pra quem não gostou.